Era uma vez dois irmãos, chamados Arthur e Mateus, que moravam com sua mãe numa casa cheia de alegria. Naquele dia, Arthur desafiou Mateus a ficar um dia inteiro sem falar nenhuma palavra. Mateus topou na hora, dizendo que era fácil demais e que Arthur ia perder. A mãe olhou para os dois desconfiada, achando que alguma coisa estranha ia acontecer. Durante o café da manhã, Mateus ficou fazendo gestos malucos, tentando pedir o pão sem falar nada, derrubando o suco na toalha e acenando os braços feito um passarinho tentando voar. Arthur ficou rindo sem parar enquanto eu fingia não entender nada do que o irmão queria. Na hora do almoço, Mateus estava vermelho de tanto tentar se comunicar sem falar e fazia caras e bocas tão engraçadas que a mãe precisou sair da cozinha de tanto rir. À tarde, os dois foram brincar e Mateus pisou no Lego descalço e abriu a boca para gritar, mas se lembrou do desafio e ficou pulando de um pé só, fazendo uma cara de dor tão engraçada que Arthur caiu no chão de rir. No final do dia, faltando apenas 10 minutos para ganhar o desafio, o cachorro da vizinha entrou pela janela, roubou o biscoito de Mateus e saiu correndo. Mateus esqueceu completamente do desafio e gritou tão alto que a vizinhança inteira ouviu. Arthur apontou para ele comemorando sua vitória, enquanto Mateus olhava para o lugar onde estava seu biscoito com a cara mais emburrada do mundo, fazendo toda a família rir até chorar.